malta do aço, vocês já viram onde é que vamos andar? Vamos andar em mais um Honda, em mais um EK, creio eu, só tivemos no canal um EK VTI de origem. Este é, é uma versão EK, mas não é VTI de origem. Uma curiosidade é que tem a potência dos VTIs e quem sabe mais, e quem sabe mais. Aqui o amigo Fábio já vai dizer o que é que tem, quem é que fez e revelar aqui os segredos da, da potência deste motor. Vocês já vão saber qual é, o que é que tem e o que é que fez. Fiquem por aí. Fábio, posso deixar com uma segundazinha só para a introdução? Uma segundazinha. Atenção! Não é VTI! Isto não é VTI! Vai, fiquem por aí! Que agora vai, agora é que vai descobrir o que é que isto é. Vai, até já! I'm rich. Obrigadão por trazeres aqui o EK do aço. Antes de revelares o material e quem é que fez e o que é que não fez, vamos começar pelo carro. Isto é um Civic versão quê? De origem? É um EK 3 1.5 e LS. Oh, isto 115 é, de origem. Isto não é um EK 4. Não, a gente chama-lhe o EK 4 devido à carroçaria. A gente é o EK 4. Mas não são todas Marias. EK 3. É um EK 3 1500 e LS. Ou seja, isto de origem é 1.5, 115 cavalos. Tu compraste ele o quê? Já modificado, original? Estava tudo de origem. Deixa-me adivinhar, de um senhor? Era de um pintor. Era. Bem estimadinho. Bem. Pronto para tu estragares. Tudo. Prontíssimo para tu estragares. Diz-me, nunca te passou pela cabeça fazer swap, sempre quiseste carregar isto? Epá, passou-me pela cabeça, mas ia ser mais um. Mais um? Ia ser mais um só. Mais um com B16 ou com B18? Ou com o chamado K20. Foi. E tu quiseste manter manter o motor de origem, fazer uma coisa diferente. E puxar? E puxar. Por ele. Sempre. Já vamos mais rápido e deixa-se só ouvir. Olha, em termos de suspensão, travagem, como é que ele está? Tenho amortecedores de origem e molas de embaco para o kit. De embaco, ok. Baixa aqui 4 cm, aqueles 4,5. 3,5. É, aqueles 4 cm. Montas, baixa 3, ao fim de 3 meses baixa mais um. Mais um. Travagem? Travagem, tenho a travagem de origem. Ele atrás já é disco? Não. Atrás não meteste ainda? Tens o tamborim? Tenho o disco de pastilhas da Brembo. Ah, ok. Melhoraste só ali um nadinho? Sim. E que carregaste mais no motor? Isto é o 1500, atenção, isto é o 1500, não é? Motor 1600 VTI, daqueles que já fazem 9000 rotações, isto está a puxar, é um simples 1500. Olha, vamos lá à parte da mecânica então, porque tudo estética, só tem aquelas óticas fundo preto, não é? É? Atrás também tens aquelas reds and clear, como a malta lhe chama.
as chamadas óticas de cristal, não tens assim mais nada. Tenho jantes VTI. Sim. Nada. Ah, mas isso é... jantes VTI, nestes é capas, esquece. É. Toda a gente já tem. E diga-se de passagem, quem troca estas jantes por outras, eu não gosto, porque eu acho que esta janta assenta muito bem neste modelo. Meu. Não curtes? Eu curto. Curto bué, meu. Eu já tive. Se calhar a malta não sabe, eu vou fazer já uma revelação, eu já tive dois carros destes, VTIs mesmo, e sempre jante VTI, sempre jante VTI. Acho que ficam melhor. Acho que esta carcaça assenta mesmo bem a jantezinha VTI. Antes de começarmos na mecânica, posso-lhe puxar uma primeira, segunda? Vai. Isto é VTI! Olha lá, digo-te já, 1500 dos diabos, meu. Gostas de curvas? Mas olha que direção assim, estar assistida, até se torna precisa. Olha, parado, temos aquela dificuldade extra, não é? Aquela dificuldade extra de... Mas depois a andar... Não se nota muito, como se torna fixa, meu. O gajo senta aqui, fica rija, sentes ali o carro. Estava a pensar que... Eu acho que nunca tinha conduzido um carro destes sem direção assistida. Eu estava a pensar que ia ser muito rija mesmo a andar, mas não, meu. Não, e ainda menos. A andar é muito sente-se bem. Olha, vamos lá então à mecânica. O que é que ele tem? Vá, peça lá a desbobinar, o que é que ele tem? Coletores. Tem coletores PLM Bizimoto. Tem aquele desenho, muito louco. Quanto é que eles são? 63,5. São grossinhos. Tenho a admissão secante, 70mm. Coletores ovo. E a borboleta, tens também grande? 70. 70? A admissão é tipo 70. Admissão e saída, não lhe falta. Isso. E a linha, qual é a linha que tens depois? Linha de 63,5 tudo inox. Sem panela nenhuma do meio? Nada, tudo direto. E afinal Vibrant? Panela Vibrant, 63,5. Bacana. Tenho... Até vais te esquecer de metade. Tenho pistões, tenho câmara. Ah, pistões, quais as pistões que isto tem? Sabes as medidas? Isso é aqui, aumenta de quanto de origem? Tenho B29 de 75,5. Ah, ok, bacana. Já são... Já foste buscar aqui uns CCs extra. Tenho o Cam Nippon Racing Stage 2. Isto tem cam e tudo, meu. Tenho molas e chapéus Supertech. Então, trabalho de cabeça foi molas, chapéus, cam. Cabeça faceada. A cabeça foi faceada, a polida da cam. Trabalhada por estar. Dentro, sim. Ok. Tenho polo regulável. Tenho bielas forjadas. É caraças, vai levar tudo? Não. É pá, por agora não. Por agora não, mas a biela forjadinha já lá está. Não, mas foi porque as de origem não dava. Não aguento. Eram muito compridas. Sim, e sim, os pistões batiam na cabeça. Ok. Então, como tive que trocar, é pá. Baixaste ali para poderes compensar e, depois. Ok, já entendi. E logo uma coisa como deve ser. Já entendi. Pá, e a nível. Tens ali os cabozinhos de velas. Cabos de velas, NG Cabo. Tens aqui a terceira já a arranhar um bocadinho, normal dos VTIs. Ou melhor, dos Ondas. Dos Ondas. Tenho velas irídio, mais, tenho filtro KPN, capuchada. Muita malta me pergunta, porque é que os Ondas usam sempre o típico KPN de caixa ali com a puxada? É o que rende mais, não é? É o que rende. Não há gajo escusa estar a inventar com os filtros e não sei o quê. Não vale malta, a Onda é tirar as caixas de... Aquelas caixas de dar, voltam todo ao ar. Puxadazinho ao para-choques, KPN de caixa, não inventa que estraga. Não vale a pena. Não inventa que estraga. Ah,
Vou repetir de novo. É que isto é o 1500. Olha, quem é que fez isto tudo? Foi o Copy? Foi o Copy Motorsport. Ele é que fez lá o trabalhinho todo. Trabalho à maneira. Só a única coisa que foi para a Vekoma foi a cabeça. Ser trabalhada lá. Ok. Isso é a especialidade dos homens, trabalhar cabeças. Sim. Yeah. Eletrónica. Deixa-me adivinhar. O Kosovar, não é? O homem dos tiros. E estás a pensar ficar por aqui? Queres mais alguma coisa? Ah, em termos de material? Ainda falta volante motor. Vais meter mais leve ou trabalhar isto? Não, vou meter mais leve. Vais pôr o F1, chamado o F1. Também tive. Fazer os pneus que tens? Tenho contenedor. Os pneus já... Estou a notar ele a fugir um bocadinho mais com o normal. Quando comprei a gente já vinham, ainda não. Estão meio ressequidos. Nota-se que um gajo pisa e ele já vareja ali um bocadinho. Mas traseira está certinho. Tenho barra também atrás. Ah, estás a ver? Eu vou puxando por ti e vocês vão revelando. Mas era isso que eu estava a notar. Traseira está muito certinho. Nota aqui a frente. Possivelmente desgaste de pneus. Sim. Ou a ausência de uma ou outra barrazita. Mas pá, a traseira estava aqui estável. Como é que é? E track day? Estou a pensar em fazer. Estás a pensar em fazer? Experimentar. Então vá lá, próximo, são um, vamos lá. Que eu vou andar atrás de ti de campo, caraças. Ainda no outro dia estava a falar com um colega meu sobre isso. Experimentar isto na track day. Experimentar, sim, então. Fazes uma sessãozinha. A experimentar, a outra sessãozinha já é da lume. A outra já é da pau. Como ele tem uma boa saída, acho que... Não? Acho que vai... Agora vamos falar de cavalos. Quantos cavalos é que isto marcou? Foi no banco do Kissi. Foste lá afinar e consequentemente medido. Sim. Então vá lá. Foste ao banco do Kissi? 161 cavalos. Medir e afinar e deu? Afinar, 161 cavalos. Era o que eu estava a dizer. Isto não é um VTI. Mas tem tanta ou mais potência que um VTI. 161 cavalos e 154, 156 de binário. No 1500. Olha, tens a ideia como é que ficou o VTEC disto? Ficou a abrir a rotação? Eu acho que ficou igual. É, porque ele não se ouve, ele parece estar logo do início, não vês? Só como ele sobe neste regime rápido, acaba por não se ouvir muito. Que caixa é que isto tem? A caixa é S20. A caixa está muito longa, mas curiosamente devia ser mais curta, estava a dizer. A caixa é curta, exatamente. Yeah. Isto que supostamente a caixa ia ser curta, porque é que está longa na mesma? É a rotação a mais? Isto tem caixa S20, que normalmente nestes motores é que fica curta. A caixa é curta, exatamente. É que fica curta. Das duas, uma. Ou o interior desta caixa não é a que diz que é? Pois. Aí, não é que diz que é? Essa é aquela parte que a gente não sabe. Esta não sei porque nunca abri. Porque ela está longa, meu. Normalmente estas quartas dão o quê? 190, as curtas, as chamadas curtas. E esta está a dar um bocadinho mais. Conta. Quanto é que a quarta te dá? Na Alemanha, quando vais à Alemanha. A quarta faz 220. Bem, malta. Foi isto, mais um Honda, os Hondas andavam fugidos, mas eles parece que estão a voltar, tragam mais Hondas que a gente quer ouvir rotação, que os Hondas são conhecidos pela rotação. Bem, malta, fiquem bem, na descrição vai estar as minhas redes sociais, vais mandar depois o link da copy para a gente pôr aqui na descrição,
o link da RPM já não vale a pena, porque estou forte de meter o link da RPM na descrição, que o homem dos tiros é o Kosová. Vá, um grande abraço e um gajo final. Fica bem! Até à próxima! Pois é, malta, vocês estão sempre a dizer que eu faço o arranque final, sou sempre eu que devia ser os donos, volta e meia a ser os donos. Ah, hoje temos o dono. Como é que é? Queres dar aí um arranque aí para a malta ver? Bora. Como é que se faz? O dono? Nada melhor que o dono. Então vamos embora! O dono pode estragar à vontade, é o dono! Nota-se que a embreagem já está a precisar, mas está nos teus planos, não é? Não. Os próximos homens que vêm, vai a minha embreagem. Malta, gás! Que 1500 tem gás!